Vou fazer uma pergunta pra vocês. Já aconteceu alguma vez que você ir comer uma pessoa ou dar pra uma pessoa e a pessoa não querer tomar banho? Já aconteceu com você, não? Já? Já? Eu já. Eu como gente estranha. Eu como moça gente estranha. Eu como gente estranha. Quem dispensa corpo é o ML. Não, eu não tenho isso, não. Gordo, tu se cuida, gordo. Eu como gente estranha. Quem já comeu um viado, levanta a mão, só pra saber. Ninguém? Eu gosto de transar com emoção. O que é transar com emoção? Você vai comer um travesti e bota um tadalafila na boca dele antes. De 50 miligramas. Goze logo. Se você não gozar, o cabo ali come, meu irmão. Não, deixa eu contar a história. Uma vez, fui comer uma véia. Não, uma véia não, uma senhora, era uma senhora. Ela trabalha comigo na lanchonete. Quando eu cheguei aqui em Curitiba, pô, eu trabalhei em tudo, mano. Lanchonete, eu trabalhei em coisa pra caralho. E aí eu trabalhava na lanchonete no centro. E aí domingo nós trabalhava das 9 da manhã às 4 da tarde. E nessa época saiu o vale em dinheiro. E era um domingo, dia 20, saiu o vale, porra, 250 conto na época, era muita grana, 2007, era muita grana. E aí ela falou, será? Vamos lá pra casa, eu comprei um DVD novo do Eduardo Costa. Ela gostava do Eduardo Costa, sabe? Vamos moer teu vale. Falei, vamos, não tem miséria não, irmão. Só o que eu quero. Não, ela queria, ela tava oferecendo uma coisa em troca. Vamos lá pra casa, moer teu vale. Aí passei na conveniência, peguei duas caixinhas de Kaiser. Porra, mas era 250 vale, irmão. Tu queria que eu bebesse o quê com 250 conto? Estela, Artois, não dava, irmão. Era o que tinha. Você bebe o que tem. Tem gente que fala, ai, eu tenho insônia. Beba 15 Kaiser. Quente. Eu me dano que você não durma, eu me dano. Pô, dependendo do que você bebe, você só tem sonho cabuloso, irmão. Uma vez eu tomei um porre de Dreyer. Você deita na cama, a cama... Eu sonhei que eu tava comendo o cu da Gretchen. Ela voando e eu arrochando o nono. Aí passei na conveniência, peguei duas caixinhas de Kaiser, ela pegou 8 espetinhos. Oito espetinhos, 2 de kafta. Eu gosto de kafta com queijo e pimentinha. E aí cheguei na casa dela, ela meteu o Eduardo Costa. Eu peguei aquele DVD que eu tinha, aquele... todo pobre teve um DVD da Lennox, aquele cinza. Aquele DVDzinho que vem com áudio e vídeo. E metemos lá, meu irmão, Eduardo Costa. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. E pau. Na metade da segunda caixinha, ela só de calcinha, só de zorba. Só pegando em tua cara aqui, gordo. Só no corinho. Nós fomos matar a segunda caixinha de Kaiser, ela botou a mão aqui pra tirar a calcinha. Quando ela botou a mão pra tirar a calcinha, eu olhei pra ela e falei, vamos tomar banho? Ela falou, não, Ceará, eu tô de boa. Eu falei, tá não. Eu falei, você tá comigo desde as 9 da manhã, filha da puta. Ela era chapeira. Você não tá de boa. A chapa fica da altura da buceta, a chapa. Aquele negócio tava cozido aqui, irmão. Aí eu tô de boa. Eu falei, seu cu. Quer ver que você não tá de boa? Ela falou, o que foi, eu? Aí ela, Falei, vamos tomar banho, Elizabeth? Ela falou, vá primeiro, dando olé no banho, a filha da puta. Porra, fui tomar banho primeiro. E é ruim tomar banho na cara dos outros, porque você não sabe qual é o shampoo da cara, o shampoo do cu. Você nunca sabe. O mesmo shampoo que você passa na cara, passa no saco, passa no cu. Foda-se, passa na cara. Tomei banho. Aí ela falou, se deite e me espere.
Aí eu me deitei, eu liguei a TV, era um domingo, tinha recém começado o Fantástico. Eu liguei a TV, fiquei deitado de boa, ela foi tomar banho, acabou o Fantástico e ela tomando banho. Falei, rapaz, ela tá tirando o sebo de 86. Começou o domingo maior. Um filme, ela tomando banho. Eu falei, essa mulher limpa demais. E aí eu percebi, eu falei, ou ela é muito limpa, porque tava demorando muito. Eu falei, ou ela é muito limpa, ou ela ligou o chuveiro e tá cagando. Porque primeiro encontro, ninguém caga na frente do outro. Primeiro encontro, a mulher, né, se enrola. Depois dessa idade aqui de casado, já fudeu. Nós sabe a hora que vocês vão cagar, nós sabe. Pode perceber, mulherzada, que teu marido fica esperando você sair na porta do banheiro, ele olha e fala, e aí, deu boa? E a mulher fala, deu nada. Duas bolinhas só, só. Preciso comer mais alface. Compra um mamão pra mim. Terceira parte do filme, ela tomando banho. Eu falei, não tá com a miséria. Ou ela tá cagando, essa miserável, ou ela morreu no banho. Aí ela saiu. Na última parte do filme, ela saiu com a toalha debaixo do sovaco, se deitou, e eu com aquela dúvida na cabeça. Ela tava tomando banho ou tava cagando? Eu preciso descobrir. Como é que eu descubro, gordo? Não, cheiro não. Aí demora muito. Falei, vou lamber o cu dela. Eu ia morrer na dúvida? Não, caralho! E eu lambi, sim. E sim, ela tava cagando. Horrível. Eu já fiz muita coisa pra comer gente, meu irmão. Já fiz muita coisa. Eu como gente errada. Uma vez eu tinha 100 conto e eu tava marcado de comer uma garota. E aí o motel lá onde eu morava, perto da cidade, era 120. E como é que você vai no motel com 120 reais a pé? Não dá pra você conversar aí, moça? Vamos me dar a pé ali, vamos. Eu com 100 conto. E aí tinha um amigo meu que ele morava sozinho, o Giovanni. Eu falei, Giovanni, tu me empresta a casa pra eu comer alguém? Já pediram casa da pessoa emprestada pra comer outras pessoas? Já não? Só eu? Já pediu? Casa emprestada? Ou eu pedi a casa do Giovanni, ele falou, não, mas me dê alguma coisa em troca. E aí eu tinha 100 conto. Eu falei, quer tomar uma torre de chope? Tinha um bar perto da casa dele, ele falou, quero. Era 15 reais a torre de Nova Skin. A desinteria é dele. Que se foda. Aí eu falei, eu pago uma torre de Nova Skin pra você. Era 15 reais, sobrava 85. Ele falou, tudo bem, mas a casa tá suja. Porra, mano, eu limpei a casa todo dia, doido. Limpei o banheiro, todo cagado o banheiro, eu limpei, irmão. Lavei a louça. Porra, aí eu fui, comprei mais duas caixinhas de cerveja, estourei pipoca pra guria, sabe? Vai que ela não quer beber, estourei pipoca. Acabou o dinheiro. Não, acabou tudo. Uma hora da manhã ela não tinha chego ainda. Uma e meia da manhã chegou o Giovanni, bebo. Comeu a pipoca e vomitou no banheiro. Ele falou, e a mina, será? Você comeu? Eu falei, não, tua irmã não veio.